Uranus, a terceira arma ancestral, continua sem muitas informações. Possivelmente no país de Wano, tem um poneglyph falando sobre ela e seja revelado mais de sua história. Mas por enquanto vou levantar alguns pontos que podem nos preparar para o que vem por aí. Buscando fatos e teorizando, eu consegui levantar coisas bem interessantes que você provavelmente não notou ou não sabia. Quer saber os segredos de Uranus? Então se liga que eu vou falar nisto agora. Fala galera, Evandro Fuzari, Evandro na área com mais um vídeo pra vocês. E que vídeo, hein galera? Hoje levantando alguns pontos da mais desconhecida de todas as armas ancestrais, Uranus. Apenas sabemos o seu nome, que foi citado lá na Ilha dos Homens Peixe, e nada mais. Diversas teorias surgiram aonde pode estar a arma Uranus. E eu vou trazer aqui alguns pontos bem interessantes. Na verdade, eu fiz alguns vídeos sobre as armas ancestrais e Uranus eu dediquei basicamente em dois vídeos. Este é o primeiro e o segundo devo soltar possivelmente depois de amanhã. E desse aqui eu vou desvendar talvez quem possa vir a controlar esta arma ancestral. Então espero que você se divirta com esse vídeo. Escritão Galáctico, dispara o like, se inscreve se ainda não se inscreveu, ativa o sininho para receber notificações e bora lá descobrir mais sobre Uranus. Então, como eu disse, eu preparei alguns vídeos sobre as armas ancestrais e Uranus tem vários mistérios e vários segredos. Eu compilei diversas teorias, fatos, inclusive em um dos vídeos eu liguei a Dragon, que é uma das mais famosas teorias, e tenho certeza que esse vídeo vai bagunçar a sua mente. Mas esse daqui eu vou explorar o outro lado, o mistério do sexto sentido de Nami, a nossa navegadora. Assiste até o final que eu tenho certeza que você vai sair desse vídeo aqui unindo na mesma frase Uranus e Nami. Uranus pode estar em qualquer lugar. Pode ser o tesouro nacional de Mary Joa, que Dolph tanto comentou e disse que precisava da Ope Ope no Mi para poder controlar. Pode ser o ovo no navio do Roger, pode ser Momonosuke, pode ser Luffy, pode até ser mesmo o gangster Gastino. Mas hoje eu vou falar um pouquinho da peculiaridade de Nami e como Oda esfrega isso na nossa cara tão intensamente durante toda a obra, que você simplesmente assimila que o que ela faz é normal. Nami sendo um personagem muito misterioso que possui habilidades de navegação descritas por muitos como feitiçaria sobrenatural ou um dom dado por Deus. Eu acredito que os seus poderes baseados no clima serão determinantes para poder controlar e dominar Urano. Os poderes de Nami foram isolados várias vezes por Oda a fim de destacar o quão excepcional eles são. E como Urano está diretamente ligado ao céu, Nami é uma das únicas pessoas com habilidades únicas baseadas no clima. Primeiro eu vou trazer um pouquinho da mitologia que Oda tanto insere em sua obra. Temos um paralelo de uma deusa que é muito parecida com Nami. O deus Urano teve um filho chamado Cronos, e este quando cresceu se rebelou contra o seu pai e acabou atacando ele. Uma parte de Urano caiu no mar e seu sangue se fundiu a ele. Desta fusão nasceu a deusa Afrodite. Nua, flutuando nas ondas do mar, montando em uma concha, ela acabou sendo encontrada e levada pelo deus do vento chamado Zéfiros. Ela foi parar na ilha de Paphos e lá residiu. Esta ilha é a atual ilha de Chipre nos dias de hoje. Acontece que a ilha de Chipre é extremamente semelhante com a vila de Nami, a vila Kokoyase. Exatamente, a arquitetura é muito parecida e o lugar é extremamente famoso por suas laranjas, porque é plantado em todos os lugares. Independente de onde você estiver, em qualquer lugar da ilha você vai sentir cheiro de laranjas. Nos anos de 1600 e 1800, Chipre também foi um dos lugares em estado de crise, quando as pessoas foram basicamente escravizadas por piratas. Chipre também é considerada a Meca dos gatos. O local possui o maior número de gatos de raça de todo o mundo. Então, assim como laranjas,
Gatos podem ser encontrados em qualquer lugar desta ilha que se assemelha muito à Vila Kokoyase. Se você se pergunta por que estou falando de gatos, é porque gato é o animal simbólico de Nami. Aliás, o nome de Nami significa a onda. O nome de Afrodite significa a bolha da onda. Por fim, esse paralelo da filha de Uranus com Nami tem mais um detalhe bem legal. A tatuagem de Nami é uma fusão das laranjas de Belemere e do catavento de Genzo. Porém, em ambos os símbolos, você pode achar muitas semelhanças com os símbolos utilizados para representar Urano. As origens de Nami também são um mistério total. A história dela não começa ali com Belemere. Estou certo que há muito mais e algo bem significativo no seu nascimento. Tudo o que sabemos até agora é que Nami foi encontrada no meio de uma ilha totalmente destruída por um combate feroz entre os fuzileiros navais e piratas. Mas onde ficava essa ilha? Por que houve esta batalha sangrenta e tão séria? Por que Belemere mentiu sobre onde encontrou Nami? Nami e sua irmã Nohiko são provavelmente as únicas sobreviventes deste grande incidente. As habilidades de navegação de Nami são inexplicáveis e basicamente inerentes. Não existe nenhuma quantidade de treinamento ou estudo que se pode fazer para sentir o clima em seu corpo. O Oda disse que Nami, Luffy e Zoro são os gatilhos de One Piece. Esta é uma afirmação tanto quanto controversa, obviamente. Mas basta olhar para o Wano, quantas ligações entre Zoro e o lugar estão aparecendo esfregadas na nossa cara. Pode ser que Nami seja, quem sabe, de uma ilha do céu, possivelmente descendente de Birka. O Oda disse que na vida real ela seria da Suécia e, coincidentemente, um dos mais antigos assentamentos da Suécia se chama Birka. Além do que, as interações que Nami teve com Enel, que também é de uma ilha no céu chamada Birka, eram muito interessantes. Para alguém como Enel deixar imediatamente Nami embarcar no seu navio para o seu mundo dos sonhos, onde ele procurava governar a sua vida inteira, é bem estranho. Nami também foi um gatilho de todo o filme The Strong World, quando Shiki, o leão dourado, tenta levar ela à força para o seu navio, quando percebe o seu grande poder assim que ela utiliza e prevê uma tempestade devastadora. Em Uezária, a ilha que ela ficou no time skip, temos mais alguns pontos interessantes de como Nami pode vir a utilizar Uranus. O sinal mais revelador é a sua conversa com o Haredas sobre os ovos climáticos. O Haredas, ele advertiu Nami que as bolas meteorológicas tinham a capacidade de conferir o caos ao mundo, o que é um paralelo interessante com todas as lendas que cercam as armas antigas, porque elas podem controlar o mundo e, nas mãos erradas, basicamente destruir ele. E as armas são temidas e procuradas por causa do seu poder bélico. Pluton é descrito como capaz de destruir instantaneamente uma ilha inteira. Poseidon literalmente pode afundar uma ilha inteira. Imaginem Uranus, o que pode vir a fazer. Eu mencionei um pouco das habilidades excepcionais que Nami tem e não podem ser explicadas, e eu vou falar um pouquinho delas aqui. É evidente que as habilidades de navegação de Nami não são apenas boas ou intuitivas, elas são incríveis e são especiais. Outra coisa, que suas habilidades são inerentes. Nami não cresceu em um ambiente intelectual baseado no clima, como por exemplo, Robin nasceu em Ohara, uma ilha que é muito procurada por conta do seu conhecimento, e ela estava cercada de livros e estudiosos. Ou mesmo o Frank, que tinha um mentor, ou quem sabe Zoro, que cresceu em um dojo. Eu acho que o melhor insight de quão especial é o poder de Nami foi citado em Arlong Park. Mais especificamente durante a conversa entre Arlong e Luffy. Ele descreveu as habilidades de Nami como dadas por Deus. Arlong reconheceu que Nami, com apenas 10 anos de idade, era algo especial. Ele chamou os mapas que Nami desenhava de seu tesouro. E Arlong deixou bem claro que pretendia manter Nami com ele por toda a sua vida, porque as habilidades de Nami eram basicamente sobrenaturais. Ele próprio reconheceu que Nami poderia fazer o que ninguém mais faria. Temos Enel novamente, que se interessou por Nami, a convidando para embarcar em sua viagem, e ofereceu-lhe riqueza no mundo dos sonhos,
que ele tanto almejava. Um dos momentos mais incríveis também do poder de Nami é quando ela prevê um enorme tornado enquanto Vivi ainda estava no navio do Chapéu de Palha. Nami está muito doente, então basicamente descarta o uso de haki de observação avançado. Primeiro porque esse conceito ainda não existia na época. Nami estava muito doente e mesmo assim, segundos antes da tempestade, ela previu a mudança do tempo, como se ela mesmo fosse parte do clima. Nami era diferente de qualquer um que já havíamos visto antes. Outra coisa que eu acho interessante e bem significativa é a conexão dela com Shirahoshi, a antiga arma confirmada como Poseidon. Shirahoshi é um personagem socialmente ansioso, mas imediatamente gostou de Nami. Ela disse a ela: "Eu sei que estamos nos conhecendo agora pela primeira vez, mas de alguma forma eu me sinto confortável ao seu lado." Ela disse que se sente basicamente conectada a Nami, indicando que tem uma conexão muito mais profunda entre Nami e Shirahoshi, porque para alguém como Shirahoshi, que foi isolada por anos e cresceu covarde e bem sensível, se sentir muito à vontade com uma pessoa totalmente estranha que acabou de conhecer, é deveras interessante. Portanto, as ligações de Nami com o clima são vários. Temos Zeus, que se tornou o seu familiar atual, uma nuvem que basicamente pode ajudá-la a viajar muito mais rápido para todos os lugares, criando trovões mais fortes. E não por menos, Zeus e Uranos estão muito próximos na mitologia. E Nami pode ter sim um papel fundamental no controle desta arma poderosa. Então acredito que Nami possa ter alguma coisa a mais sim, quem sabe vir de uma das ilhas do céu. Esse poder que ela tem é totalmente estranho, inexplicável. E como eu disse, o Oda faz tanto uso disso, esfrega tanto na nossa cara, que a gente simplesmente assimila, como se fosse Brook tocando violino. Mas não, reparem como o poder dela é único, extraordinário e tem muita coisa escondida. Essa ligação com Shirahoshi, se sentir conectada, enfim, o que vocês acham? Acham que Nami pode vir a controlar Uranus? Talvez seja uma descendente do antigo usuário, ela pode ser uma descendente da Ilha do Céu. Deixa sua pequena teoria aqui embaixo. Se prepare para o outro vídeo, porque também é bem legal. Nesse aqui eu coloco ligações de Monkey e Dragon, uma das teorias que os fãs mais adoram. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se gostou, manda o like, compartilha com os amigos, chame eles aqui no canal porque é de vocês. Fiquem ligados, até os próximos vídeos. Fui.